Hoje o dia nasceu diferente. Jesus Cristo. Pessoal, a gente vai andar mais um pouquinho lá pra frente. Vai lá, vai lá. Esse ano nós temos expectativa que a marcha realmente possa atingir os seus objetivos e levar uma mensagem de paz, de vida, de unidade, de esperança para as pessoas em um momento tão conflitivo que o mundo está vivendo. E eu acredito que hoje nós vamos superar as marchas anteriores, por todo o movimento que nós já vivemos. Nós temos mais de 17 mil caravanas que estão vindo de todas as partes do Brasil e várias do exterior também. Minha melhor época do ano, assim, é um dia que eu espero muito, porque a gente tá aqui em comunhão, né, buscando a presença de Deus, e é um dia incrível, com muitas pessoas querendo o seu milagre, querendo estar na presença de Deus, e pra mim é um evento muito, muito, muito importante. Olha, a gente sentiu uma emoção tão grande, o amor de Deus, meu, não tem como explicar isso, é muito grande. Nós iremos orar por Israel, pela paz, principalmente. E vamos orar também pelos nossos irmãos palestinos, porque, na verdade, nós temos uma ligação muito forte com Israel, em função da própria relação com o Evangelho de Cristo. Mas, sobretudo, nós temos um compromisso com a paz, porque uma das mensagens do Senhor Jesus é paz na terra aos homens de boa vontade. Então, nós temos várias manifestações. Tem muita gente que traz a bandeira de Israel. Tem um bandeirão de Israel aí, enorme, que o pessoal já preparou. Mas nesse sentido, de nós estarmos juntos naquilo que é o suporte ao povo de Israel e não à guerra.